Rafinha, hoje é o dia do nosso casamento. Quem diria que a partir de um match iríamos estar escrevendo nossa história? Conhecemos então em um dia frio, talvez por coincidência ou pela força do destino. Nos conhecemos no dia 12 de junho de 2016, no dia dos namorados. Depois de 2 semanas desse dia, você foi morar no Canadá para fazer o seu intercâmbio. Por 2 longos meses. Sparks fly into the night, flashing like a neon light. Nós continuamos em contato, conversando todos os dias. Logo que voltei, sabia que queria que a Luna fosse minha namorada e fiz o pedido. Ela ficou meio assustada na hora, mas aceitou. Bem assustada. Desde então, não nos soltamos mais. Tivemos atritos, conflitos, mas muitos momentos felizes e momentos alegres. Mesmo dia do encontro, foi o dia do pedido de namoro. Mesmo com medo e um pouco insegura, eu aceitei. Crescemos e amadurecemos juntos no decorrer desses 4 anos e 8 meses. Que nunca deixamos de nos apoiar, respeitar e planejar a nossa família e futuro juntos. O que eu admiro em você, a tua independência, a tua força, mas também a tua sensibilidade. Você faz de conta que tem um coração de pedra, mas eu sei que não é assim. Ele é bem diferente. Hoje estamos dando mais um passo juntos, nos casando. E desde o primeiro dia que te conheci, sabia que era você. Com o seu jeitinho tímido e doce, me encantou. Sabemos que não foi fácil chegar até aqui. Passamos por vários desafios, entre eles o da distância, a vontade de estar junto. As coisas pareciam não darem certo. Tudo que tentávamos para ficar mais próximo parecia tão difícil e complicado. Decidimos não ficar parados e dar movimento que queríamos para a nossa vida. Resolvemos montar a nossa casa e não demorou muito para ficar pronto e eu me mudar. Logo após, tudo foi se encaixando e você conseguiu ir morar comigo. Você sempre foi sonhador, mas pé no chão. O que eu aprendi com isso e com você é que tudo tem um tempo certo para acontecer. Gostamos de passar tempo juntos, de viajar, de maratonar séries. Embora nossos gostos e ideias nem sempre coincidam, mas sempre achamos um ponto em comum. Sempre nos entendemos.
Agradeço a Deus por ter atendido meu pedido e mandado você. Do jeitinho que você é, desde ficar caminhando pela casa toda quando está nervoso, até o jeito que me olha. Não somos nem um pouco parecidos. E é assim que eu gosto. Aprendendo a conviver dia após dia com as diferenças um do outro, com muito respeito e amor em nossos corações. Everything you give I want, but I always take too much. Everything you need I'm not, 'cause I'll always be love lost. Obrigada por sempre acreditar em mim, por me apoiar, por estar ao meu lado, por me cuidar, por ser presente, pelo seu companheirismo, pelo seu bom caráter e por ter me dado o presente mais valioso que alguém poderia me dar, o nosso menino Davi. Você me traz a paciência que eu necessito, me dá força e me faz sentir a mulher mais especial todos os dias. É contigo que eu quero realizar todos os meus e nossos sonhos. É contigo que eu quero mudar e continuar numa constante evolução. Vou estar sempre ao seu lado. Eu amo você. Apesar de todas as diferenças, o mais importante é que nos ajudamos e buscamos sempre melhorar juntos e evoluirmos. Enfim, naquele dia frio em que nos conhecemos, mudou para sempre minha vida. E agora temos o fruto mais importante do nosso amor, o pequeno Davi, que logo chega para completar nossas vidas. Te amo. Para esta bênção final, Rafael, Alana, mais uma vez, vamos mentalizar todos aqueles que vocês gostariam que estivessem aqui. E sintam a presença das legiões de anjos de guarda que estão aqui, presentes, alegres, felizes, radiando com e alegria com esta união matrimonial. E recebam a bênção dos pais, recebam a bênção dos padrinhos, dos amigos e de tantas pessoas que os apoiaram e que os apoiam na trajetória de casal e de família. Nós vos pedimos, ó Pai, que estes filhos permaneçam firmes na fé, amem os vossos mandamentos, que se conservem fiéis um ao outro e sejam para todos um exemplo. Desça sobre vós a bênção do Deus Todo-Poderoso, que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Rafael, Alana, eu vos declaro casados. Portanto, pode beijar a sua esposa. When the lights go down and the crowds have all gone home, and I lay my head in a bed that's not my own, I say a little prayer that the good Lord keeps you safe, as I count the days till I'm there to keep you warm. I'll be thinking about you, I'll be thinking about you, I'll be thinking about you, oh, oh, I'll be thinking about you. When the world is on my side and I'm all good, and I'm out here living all the dreams that you said I would, please believe me when I say that you're the only one on my mind. Oh, you're the song I come right back to.
every time I'll be thinking about you. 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 Oh, I'll be thinking about you. I'll be thinking about you. Oh, I'll be thinking about you. Days when the sun no longer shines, the thought of you keeps me in the light. When all the friends I had are gone, oh, you'll still be there for me when I get home. Get home, I'll be thinking about you. Oh, I'll be thinking about you. I'll be thinking about you. Oh, oh, I'll be thinking about you. I'll be thinking about you. I'll be thinking about you. Oh, I'll be thinking about you. Oh, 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 I'll be thinking about you. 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 Oh, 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 I'll be thinking about you. When the crowds, they all go home, I think about you. And when the lights, they all go down, I think about you.